aluno. Eu estou dando um curso de bioquímica para você que já está na faculdade, sofrendo com bioquímica. Veja, esse curso é feito de acordo com a sua necessidade. Entenda bem, você provavelmente já assistiu algum vídeo meu de bioquímica no YouTube. Lá no YouTube, eu analiso as vias metabólicas reação por reação química. Esse curso é diferente. Esse curso é construído com você, de acordo com o que você precisa. Você entra em contato, me diz quais são as suas necessidades e nós montamos um curso personalizado para a sua turma. Por exemplo, se você faz medicina pelo método PBL, você me passa os objetivos do seu tutorial e a parte de bioquímica do seu tutorial, nós vamos trabalhar juntos. Aulas ao vivo, com você podendo tirar dúvidas, e eu ainda mando para você uma apostila em PDF. Entre em contato, reúna seus colegas e vamos marcar esse encontro para você tirar o medo da bioquímica e ver o quanto a bioquímica é bonita. Aguardo você e seus colegas para essas aulas. Até lá, um grande abraço. Diversas coisas diferentes, né? Diversas informações, diversas coisas legais, né, gente? Essa semana a gente lançou a Black November da Outside Idiomas, né? Vocês chegaram a acompanhar, vocês chegaram a ver, né? Não sei, né? Não sei se vocês viram, os episódios anteriores, hein? Acessem o QR Code aí no canto da tela, tá? www.mmsagência.com.br /papo-mms-marketing ou lá no mmsagência.com.br você clica no botão saiba mais e você tem acesso aos nossos conteúdos, aos nossos episódios anteriores, gente. Foram mais de 3 mil visualizações no mês passado, tá? Mais de 400 acessos aí na página, tá? E a gente tem patrocinadores, vocês viram aí, Rafael Dias da Outside Idiomas está lançando a Black November. Bora! Então, gente, ó, a gente fez uma pesquisa, tá? Se Black November ou Black Friday, tá? Era um termo racista, né? Afinal, a gente tá falando muito sobre isso, né? Se sentindo preocupado, né? O presidente da Boticário comentou sobre isso também, falou que não ia mais utilizar, né? E eu vi agora Best November, né? A gente pode usar isso também. Se vocês se sentirem incomodados aí, né? Por favor, deixem seus comentários, participem. O que a gente quer é participações. Participem, gente. Não só assistam, participem, hã? Vocês têm vários canais para entrar em contato com a gente, tá? Mas a gente fez uma pesquisa sobre esse termo, tá, gente? Eles falam que esse termo Black Friday, hã? Nasceu na polícia da Filadélfia em 1990, quando muitas pessoas, né, quando tinha essas promoções, causavam muito tumulto. Hã? Outra história era a falta de funcionários no dia de Ação de Graças. Né? Então tinha um feriado, o pessoal lá, ó, oh, tô passando mal, meu Deus, tal, tal, tal. Então o pessoal chamava de Black Friday, porque ninguém ia trabalhar, tava todo mundo lá, festa, meu Deus, comi demais, né? É, isso foi na Factory Management and Maintenance. Hã? É uma revista, tá? Que falou que lançou isso em 1951. Como termo para o que aconteceu, sobre essa falta de funcionários, tá? E, né, mais difícil aí, em 1869, né, teve uma crise financeira, né, os especuladores aí, Jay Gould e Jan Fisk,
será que é isso? Tentaram tomar o mercado de ouro e quebrar a bolsa de valores. Né? É daí que veio o termo, tá? Então não encontrei, né, nada preconceituoso sobre isso. Se vocês tiverem alguma outra história, tá, gente? Sintam-se à vontade, estamos abertos aí a participações. Sintam-se à vontade, gente. Esse espaço aqui é de vocês, é feito para vocês. Né? Hoje muito legal, gente. Hoje muito legal. Vocês viram que semana passada a gente teve a apresentação. Foi mais um! Bora, Valda! Foi mais um! Teve a apresentação, lançamento do metaverso do Mark Zuckerberg. Vocês sabem o que é isso? Vocês não sabem? Vamos falar sobre isso hoje, gente. Então, eu vou trazer para vocês, tá? Eu trouxe alguns trechos, tá? Na nossa página da MMS TV Digital no YouTube e também no www.mmsagência.com.br. Você consegue, clica lá no Papo MMS, Papo MMS de Marketing, você consegue ter acesso na íntegra, né? Ao vídeo do Mark Zuckerberg fazendo o lançamento da sua plataforma do metaverso, né? E o que que isso implica na sua vida, você sabe, né? Então eu vim, né, falar um pouco sobre isso para vocês, tá, gente? Era para ser Gelson e convidados, né? Ainda assim, convidados, gente, é mais difícil achar convidados do que montar uma pauta, sabia disso? Então, enquanto não temos convidados, vai lá, o primeiro tema que será. In a few minutes, we're going to share our vision for the future. With all the scrutiny and public debate, some of you might be wondering why we're doing this right now. The answer is that I believe that we're put on this earth to create. I believe that technology can make our lives better, and I believe that the future won't be built on its own. It will be built by those who are willing to stand up and say, I believe that technology can make our lives better, and I'm going to keep pushing and giving everything I've got to make this happen. It will be built by those who are willing to say, this is the future we want, and I'm going to keep pushing and giving everything I've got to make this happen. Now, I know that some people will say that this isn't a time to focus on the future, and I want to acknowledge that to focus on the future. But I also know that there are a lot of you who feel the same way that I do. We live for what we're building, and while we make mistakes, we keep learning and building and moving forward. So, for all of you who share these values, I dedicate today to you. In my mind, you're the heroes in our society who push the world forward. And as long as I'm running this company, I will do my best to celebrate this spirit and absolutely go for it. E aí, gente, tudo bem? E aí, o que vocês acharam, hein? Muito inspirador, né, gente? Tá em inglês, tá? Mas eu vou traduzir para vocês, tá, gente? Uma coisa que ele falou aqui foi o quê, né? Que o foco no futuro, né? Que tem muita gente que fala hoje em dia, né, gente? Que os problemas presentes são mais desafiadores, né? Mas se não tiver essas pessoas que pensam no futuro, né, que é o que ele acredita, nos criadores, nos desenvolvedores, né, que pensam em soluções para o futuro, né, é nisso que ele acredita, né, e acho que são os grandes heróis aí da nova era, né. A gente teve uma manchete, gente, eu vi uma manchete da CNN, olha que coisa louca nesse futuro, né, será que ele realmente é inclusivo, né? Então, assim, pessoas, famílias, né, de fome, no Afeganistão, né, estão vendendo suas filhas, né? Essa semana mesmo, CNN, né, o diretor do Programa Mundial de Alimentos, né, o David Bernstein, acho que é esse o nome dele, tá? Ele cutucou lá o Elon Musk falando, um percentual, acho que é 2%, sei lá, da fortuna aí dos milionários aí poderia solucionar a fome no mundo, né? Elon Musk replicou isso no Twitter, né? E falou, depois vocês procuram lá, tá, gente? Na página dele lá no Twitter, que é verdade isso, é verídico, hein? É verdade, não é fake news, né? Em 31 de outubro, né, ele falou que doaria aí, acho que em torno de 6 bilhões, tá, gente? 6 bilhões de dólares, tá? Ele falou que dá. Não tem problema em dar 6 bilhões, ele doa 6 bilhões de dólares se provarem, né, que eles conseguem resolver o problema da fome aí com esses 6 bilhões de dólares. Hã? E aí, startups, vamos lá, vamos criar um programa. Elon Musk, me chame, que tal? Vamos fazer um reality, hã? Para quem resolver o problema de fome no mundo. Quanto que custa isso? Para ver se vai ter Shark Tank, Elon Musk, SpaceX, o que vocês acham? Bora lá, vamos fazer isso, gente. Gostei da ideia, hein? Aí, Elon Musk, call me, Elon Musk, let's talk about this show, hã? Yeah! Talk show, né? Isso vai ser legal, hein? Vou querer participar também com as minhas ideias. E vocês? Hã? Olha, tem muita gente que gostaria de participar, hein, gente? Tá? Muito legal isso aqui, hein? Outro ponto que ele falou, gente, tecnologia e pessoas, né? O futuro será regido por pessoas e por
tecnologia, né? Olha que interessante isso, gente. Eu também acredito muito nisso. Cada vez mais a gente está aí interagindo, né? Vocês veem aqui, né? Tudo funcionando, celular, computador, aqui eu estou ouvindo aqui o feedback aqui no meu retorno aqui pelo YouTube do meu celular, meu computador está mandando a imagem para vocês, a câmera, né? Imagens digitais, estamos por Bluetooth aqui, né? Por imagem ótica, sei lá, digitais, né? De internet. Então, eu acredito muito nisso, acho que cada vez mais, né? E os carros? A gente vai falar sobre carros aqui, hein, gente? Carros, empresas que fazem celulares. Vocês sabiam disso, gente? Que a empresa que faz o celular da Apple vai fazer carro elétrico. Vocês sabiam disso, gente? Incrível, não? Tem muito mais nesse Papo MMs de Marketing. Acompanhe quarta-feira, 21 horas. Ainda estamos ao vivo, tá, gente? www.mmsagência.com.br. Você tem acesso aos nossos parceiros e aos nossos programas anteriores. Vocês viram aí, Rafael Dias lançando Black November, né? 50% de sanidade e o material gratuito. Meu Deus do céu, vocês viram também o professor Dorival, youtuber, gente. Fantástico, aula de bioquímica fácil. Só entrar em contato com ele, monte sua turma, pague menos, quanto mais gente, mais barato é, né? Não sei se podia falar isso, professor, mas é uma boa, hein? Black Friday, Black November também do professor Dorival. Tá bom, gente? Em contato, fantástico. Ele, Patrícia, um abraço. Sem cursos, tá, gente? Pessoal de Leos, pelo amor de Deus, saudade de vocês, gente. Vou falar em Black November, hein? MMs também tá com a Black November, tá? R$550, a gente vai fazer isso para final de ano para vocês aí, tá? Para vocês fazerem suas publicações animadas. A gente vai falar aqui um pouco, Max Zuckerberg fala sobre isso, fala sobre vídeos, e vocês têm a oportunidade aí na Black November da MMs, R$550, 15 ads, tá? Até 15 segundos para stories, para feed, para onde você quiser utilizar, para TikToks, hã? E R$1.000, 30 ads. O que você acha? Entre em contato, tá? www.mmsagência.com.br. Você pode ver alguns exemplos dos nossos trabalhos, tá bom, gente? Então vamos lá. Voltando aqui, gente, o Mark Zuckerberg fala que é um ambiente para interações pessoais e profissionais, né? Então, muito mais do que só você ter interações pessoais, né? Vocês conhecem ele aí muito pelas redes sociais, Facebook, Instagram, né? WhatsApp, né? É um ambiente para profissionais, né? Um ambiente para errar e aprender. Então, metodologias ágeis. Então, ele não quer que a pessoa tenha medo, ele quer pessoas realmente testando, usando o ambiente, criando coisas. Né? Então, o Mac e a era dos creators, dos desenvolvedores. Né? Esse é o metaverso, né? Voltado para experiência. Até escrevi aqui, tá? Ambiente para creators, né? Que são os criadores, desenvolvedores e os influencers. Tá? Muito, vamos falar sobre isso, DNVBs e marcas, vocês viram o passado focado em DNVBs? Hã? Gente, acessa aí o episódio passado, foi muito legal, tá? Vou colocar o próximo vídeo aqui pra vocês, vou compartilhar com vocês. Where are we gonna take the future? There are no closed doors, no walls. Holy mackerel, this is unbelievable. We may have brain surgeons in Edinburgh operating on patients in New Zealand. We'll send emotions, feelings, memories. Imagine a world where we are represented the way we want to be. You know, in the future, it just feels like long distance won't be so distant. There's a big frontier. Where do you want to go? And we're just getting started. Appreciate the past, utilize the present, but don't be afraid to create the future. E aí, galera, o que vocês acharam, hein? Incrível, não é? Incrível. Olha lá, imagine um mundo onde você poderá ser quem você quiser ser. Hã? Isso não é incrível? Isso é incrível, gente, isso é incrível. Será que vai ser inclusivo? Hã? Será que vai ser igualitário? Será que vai trazer oportunidades para todo mundo? Hein? Eu estava conversando essa tarde no almoço com a minha mulher, né, e falando sobre
encurtar as distâncias, né? Que às vezes eu viajo, às vezes ela viaja, né? A gente está longe, né? E aí lembrei do abraço, né? Um abraço gostoso, né, gente? E vocês, acham um abraço gostoso, quentinho, macio? Quem não gosta, né? Então, lado bom, lado ruim, né, gente? Isso daí, né? Eu gosto muito, né? Hoje tem a WhatsApp call aí, né? Ô, gente, aí, ó, tá Facebook, Mark Zuckerberg fazendo um bom merchan pra vocês aí, que tal? Patrocina aí, www.mmsagência, acesse o QR Code no canto da tela, vamos patrocinar, patrocinadores, é isso que precisamos, eles vão voltar aqui pra vocês. Então, vamos lá, né? Imagina um mundo, né, onde você quiser ser. Então, eu tava falando desse negócio do abraço, né, com a minha mulher, né? Então, ele pode ser bom e pode ser ruim, né? Para quem é muito fechado, né? Para quem tem alguma, como é que fala? Como é que o Papa falou, né? Que tem alguma saúde, bom, alguma pessoa aí que não anda direito, né? Que não consegue pular, ou que não consegue falar, né? Ou que não consegue ver, né? Nesses ambientes, nesses universos, né? Algumas barreiras vão poder ser ultrapassadas, né? Será que vai ser inclusivo para todos, digamos, economicamente? Né? Será que todos terão acesso a essa plataforma? Será que todos estão conectados? Quando todos estarão conectados? Hein? Aqui também, Mark Zuckerberg fala também, não ele, um dos funcionários dele, tá, gente? Não tem esse trecho aqui, mas fala sobre o investimento que ele está fazendo tanto em melhorar o acesso da tecnologia por parte da população, né? Quanto de ter acesso a essas tecnologias, esse conhecimento dessas ferramentas, né? Então, acho que é muito importante isso, né? As indústrias investirem, né, nas pessoas, né? A gente está vendo diversos programas, tá? Depois a gente pode até listar aqui isso, tá? Mas tem diversos investimentos aí da indústria privada em inclusão, em desenvolvimento de pessoas aí para esse mercado, tá, gente? Uma frase que é legal também, the future will be made by all of us, no final, né? Don't be afraid, né? Não tenha medo, né? Então, o futuro vai ser feito por todos nós, né? Ele sempre colocando essa tecla, tá, do Creators. Então, ele tá criando um ambiente, né, onde a gente vai poder fazer o que a gente quiser, gente, tá? A gente vai poder criar salas, eu vou falar isso para vocês, tá? As marcas vão poder aproveitar disso, você também, marcas regionais também. Tá? Não só grandes marcas vão ter acesso, mas pequenas marcas regionais vão poder ter acesso também. Tá, gente? Vamos para o próximo vídeo aqui, que vai ser bem legal para vocês. Vou pegar aqui, ó. Uau! The basic story of technology in our lifetimes is how it's given us the power to express ourselves and experience the world with ever greater richness. Back when I started Facebook, that mostly meant text that we typed on computers. Then we all got phones with cameras, and the internet became much more visual. And recently, as connections got faster, video has become the main way that we experience content. We've gone from desktop to web to phones, from text to photos to video, but this isn't the end of the line. The next platform and medium will be even more immersive, an embodied internet where you're in the experience, not just looking at it. And we call this the metaverse. And you're gonna be able to do almost anything you can imagine. Hey, are you coming? Yeah, just gotta find something to wear. Alright, perfect. Hey, boy. Oh, hey, Mark. Hey, what's going on? Hey, Mark. Hi, Mark. What's up, Mark? Whoa, we're floating in space? Uh-huh. Who made this place? It's awesome. Right? It's from a crater I met in L.A. This place is amazing. Boz, is that you? Of course it's me. You know I had to be the robot, man. I thought I was supposed to be the robot. Whoa. I knew you were bluffing. Hey, wait. Where is Naomi? Let's call her. Naomi! Hey, should we deal you in? Hey. Sorry, I'm running late, but you've got to see what we're checking out. There's an artist going around Soho hiding AR pieces for people to find. 3D street art? That's cool. Send that link over so we can all look at it. Olha aí para os criadores, gente, para os artistas, tá? Muito legal isso, tá? Muito legal isso para os criadores. Creators! Come on, creators! Check out this forest room. Os influencers também aproveitando essa parte da economia, né? Koi fish that fly? That's new.
This is wild. Hey, one sec, Boz. It's Priscilla. Hey, you have to see this. Beast is going crazy. Oh, I love that guy. We've got to show that to the kids. E aí, gente, o que vocês acharam? Essa foi muito boa, hein? Essa foi muito boa, gente. Olha que incrível, olha como o vídeo é importante, não é? E nem todo mundo tá no vídeo, gente. Tem muita gente ainda fazendo imagem estática, né? Vamos aproveitar aí os recursos, vocês utilizam os dados, vocês analisam os dados das postagens que vocês fazem, gente. Precisa analisar os dados, ver o que tá funcionando, o que não tá. Né? E com certeza vocês vão ver lá que vídeo está entregando muito mais, hein? Vídeo está entregando muito mais. Não faça posts estáticos, faça motion design com NMs, produções e marketing. Né? Vamos para a Black November da NMs, tá, gente? R$550, 15 artes para motion design com esse bombado final do ano, tá? E R$1.000, 30 artes. Você completo aí em todos os canais digitais com artes profissionais. Falando sobre a sua marca, hein, gente? Então, falando um pouco sobre o que a gente acabou de ver nesse vídeo do Mark Zuckerberg, do Facebook. Facebook não, Meta! Vocês viram que mudou, né? A logo mudou o nome, né? Não vou falar sobre isso hoje, tá, gente? Mudanças de logos e nomes e branding, né? Para o próximo programa do Papo MM de Marketing, quartas-feiras, 21 horas, hein, gente? Acesse nosso conteúdo, que é a code aí no canto da tela, tá, gente? Pão com o celular aí na fotinho lá. Vocês têm acesso a tudo, tá, gente? É bem legal, a gente coloca os jogos, tá? Tem joguinhos. Olha os anteriores, gente. Mês de outubro foi demais, tá? Mais de 13 mil, acho que 14 mil acessos aí, tá, gente? Mais de 200 pessoas na página, mais de uma hora. Tá super se divertindo lá. Tá no nosso metaverso MMs, Papo MMs de Marketing, tá, gente? Então fiquem por dentro lá, tá, gente? O que, que é legal que ele falou aqui, tá? É que ele fala sobre a parte de expressão pessoal, né? Então, nesses ambientes com família, tanto em jogos quanto no trabalho, hoje a gente fala muito de expressão. Lembra que a gente falou de human to human, hein? Em posicionamento, estratégias de posicionamento de acordo com o posicionamento da indústria. Então, human to human vem muito falar sobre isso. Né, que as pessoas estão nesse momento de querer se expressar. Vocês veem como o TikTok deu esse boom, né, de users. Né, por quê? Porque as pessoas lá encontraram um local fácil de se mostrar, de se expressar. Né? E tem o sonho do Golden Pot, né, que é o pote de ouro lá no final do arco-íris. Então, ganha pessoas serem monetizadas por isso, os creators. Né? Então, o Mark Zuckerberg traz agora para os creators, essas pessoas que dançam, que criam as influências, os trends, que criam isso, essas pessoas que criam uma nova plataforma, uma plataforma 3D, uma plataforma de interação, que traz não só o screen, a tela, né? Mas traz sim as interações, emoções, como se você realmente estivesse introduzido naquele ambiente, né? Microsoft, dia 28, foi o Facebook, dia 27, MMs lançou o seu metaverso, vocês viram? Quarta-feira, dia 27, 9 horas da noite, MMs lança o seu metaverso. Olha esse programa da quarta-feira passada, gente, para vocês verem que eu não estou fazendo uma fake news, hein? Dia 27, MMs lança o seu metaverso. Dia 28, Facebook lança o seu metaverso. E dia 2 do 11, Microsoft lança o seu metaverso Match. Vocês chegaram a ver isso, gente? Eu vi, tá? Eu vi o lançamento, o CEO da Microsoft fez o lançamento, tá? Mas olha que diferença, né? Mark Zuckerberg faz toda uma apresentação de corpo inteiro, as pessoas com pernas, né? E o Match, né? Voltado já para reuniões, né? Voltado muito para o Team. Né, deles, que é o Teams, né, que é a ferramenta da Microsoft para interações de negócios, né, está utilizando já um ambiente metaverso. Tá? Ele correu para lançar essa apresentação, aí porque não podia ficar para trás, todo mundo lançando seus ambientes digitais. Hein? Mas o que, que isso tem a ver com a sua marca? Cria o seu site, cria a sua página, coloque seus conteúdos lá dentro e monetize por lá. Tá, gente? Faça um contato, faça uma casa, faça uma loja. É isso que o Mark Zuckerberg está fazendo. Ele está criando um shopping onde você vai poder conviver lá, comprar ou vender.
não é? Muito legal isso, né, gente? A competição aí está acirrada para o metaverso, né, gente? Então, vamos lá. A missão do Facebook, do Meta, é conectar pessoas. E ele continua fazendo isso. Muito mais agora, interativo aí no seu metaverso, com a sensação de estar lá, né? É a promessa aí desse ambiente, né, gente? Vamos para o próximo agora, hein, gente? Não percam as promoções, tá, gente? Acesse o QR Code aí, tá? É Black November da Outsider Idioma, 50% de desconto na primeira mensalidade, gente, material gratuito só em novembro, tá? Entre em contato lá, www.mensagista.com.br. Você consegue lá, complicar, não saiba mais ali, lá no rodapé você fala com o Rafael Dias para você falar com a Outsider Idiomas e ter o seu desconto da Black November. É só falar que você viu aí o Papo MM de Marketing para ganhar o seu super desconto, sua super promoção, tá, gente? Ou coloca o QR Code aí com o seu celular aí do lado, tá bom, gente? Vamos para o próximo vídeo agora. Compartilhando aqui com vocês, gente, muito legal dividir isso com vocês, tá? Estou muito contente de criar esses conteúdos. Espero que vocês também estejam gostando. Muito obrigado aos telespectadores que estão crescendo. Eu vou passar depois um relatório para vocês, gente, semanal, tá? Cada episódio, como é que foi feita as análises, tá? É, como é que a gente fez as alterações dos quadros, dos programas aqui, tá? É muito legal, tá? Usar Google Analytics junto com programas de TV, com programas de streaming é muito interessante, tá, gente? Fiquem ligados aí, acesse os conteúdos aí do Papo MM de Marketing, você poderá saber também como aplicar isso para os seus canais digitais. Eu vou dividir aqui com vocês agora. Next, tá, vamos lá, gente. There are avatars, and that's how we're going to represent ourselves in the metaverse. Avatars will be as common as profile pictures today, but instead of a static image, they're going to be living 3D representations. Avatars, your expressions, your gestures, that are going to make interactions much richer than anything that's possible online today. You'll probably have a realistic avatar for work, a stylized one for hanging out, and maybe even a fantasy one for gaming. You're going to have a wardrobe of virtual clothes for different occasions, designed by different creators and from different apps and experiences. Importantly, you know, you should be able to bring your avatar and digital items across different apps and experiences in the metaverse. Beyond avatars, there is your home space. You're going to be able to design it to look the way you want, maybe put up your own pictures and videos and store your digital goods. You're going to be able to invite people over, play games and hang out. You'll also even have a home office where you can work. Your home is your personal space. Olha as oportunidades, gente. Olha as oportunidades, hein? Now, speaking of teleporting, there are going to be all kinds of different spaces that people make. Rooms like the ones that we just saw, but also games and whole worlds that you can teleport in and out of whenever you want. Teleporting around the metaverse is going to be like clicking a link on the internet. It's an open standard. In order to unlock the potential of the metaverse, there needs to be interoperability. And that goes beyond just taking your avatar and digital items across different apps and experiences, which we are already building an API to support. You want to know that when you buy something or create something, that your items will be useful in a lot of contexts and you're not going to be locked into one world or platform. You want to know that you own your items, not a platform. You on your items, huh? You hey, on. Gente. Ô, Mark, obrigado. Thank you so much, Mark. You amazing. Huh? Gente, vamos lá, tá? O que que Mark quis dizer aqui, tá, gente? Avatars, tá? Avatars somos nós, é você, é como seremos nas interações, né? Vocês viram lá numa reunião, é um robô, né? Você pode ser um cachorro, você pode ser um animal, né? Para lançar um produto, né? Você pode interagir, você pode fazer coisas muito mais impactantes, contar um storytelling. Ah, já lançamos já essa palavra por aqui, hein, gente? Storytelling, vamos falar sobre isso, hein? Agora vai ser a era dos storytellers, ah, creators, storytellers, oh my God! Oh my God! Isso é... Papo MM de Marketing, gente, www.mmsagencia.com.br. Saiba mais no Papo MM de Marketing e fique por dentro dos nossos conteúdos, fique por dentro do que está por vir, do futuro do marketing, né? E o que que o avatar possibilita para a gente, tá, gente? Marcas, já pensou nisso? O avatar pode trocar de roupa,
né? Alguém aqui já jogou Roblox, gente? Alguém já jogou Roblox? Ou outros jogos aí que você faz o download aí, você pode trocar skins, hein? Vocês viram a skin do Fortnite aí, do Chapolin Colorado? Hein? Demais, hein? Hein? Vocês viram o Roblox? Ficou fora do ar? Também tem esse problema também, gente. A gente vai levantar esse ponto aí depois, hein? Vamos falar sobre isso, né? As instabilidades digitais, os problemas que elas podem causar, né? Só para vocês saberem, tá? Só um parênteses para quem não ficou sabendo, o Roblox ficou aí dois, três dias fora do ar. Imagina quantos milhões de dólares não perdeu essa plataforma, tá? Voltada aí em comprar Roblox para você ter armas e ter acesso a novos features e novas diversões dentro da plataforma. Você tem que pagar, né? Então você imagina 3, 4 dias sem isso. Será que é alguma parceria com o Facebook neste metaverso? Mark Zuckerberg falará sobre jogos daqui a pouco, vocês vão ver, hein, gente? Será que é isso que aconteceu? Uma integração dos metaversos e algo deu errado? Mano, em geral, vamos ficar por dentro. Vocês viram esses dias, o WhatsApp ficou fora, depois o Facebook ficou fora também. Todo mundo fica muito doido com isso, hein? Temos que tomar cuidado. Por isso, gente, landing page, eu já falei isso aqui, tem a sua página, monte o seu canal digital. Caiu o Google, beleza. Aí não tem jeito, né? Mas tem a sua página digital, tá, gente? Não, acho que tem jeito sim, tá, gente? Vamos trazer técnicos especialistas aí nessa parte, tá, para falar sobre isso. Eu não sou um técnico nisso, não, tá, gente? Mas vamos lá, vamos voltar aqui com o Mark Zuckerberg falando sobre avatares do CV, as oportunidades que marcas têm, que você pode trocar de roupas, né? Poxa, eu quero essa blusa, eu tenho que comprar, né? Você imagina, né, os estilos, né? Primavera, verão, outono, inverno. E que mais, gente? Influencers. Imagina personagens, influenciadores. Anira. Hein? Imagina Anira usando uma roupa passando do lado de você. Tchum, tchum, tchum. Você fala, meu Deus, preciso daquela blusa. Aparece a blusa. Rau, você coloca no seu avatar. Pum, estou igual a Anitta. Legal, hein? Super interações. Marcas, fiquem espertas. Ah, mercados regionais, comecem a se preparar digitalmente. Criem sua plataforma, criem seus programas digitais, criem seus conteúdos. Ah, vamos lá. E de novo, gente, é uma inclusão, né, para creators e designers. Né? Então você vê assim, todo mundo, né, que estiver dentro dessa plataforma vai poder faturar. Então os creators vão poder criar, né, coisas, criar coisas divertidas, como as danças, como os trends, né, como o TikTok aí fez tão bem, né, e os designers também vão poder criar em cima disso. Então o Mark está criando o metaverso, que é um local onde essas pessoas vão poder trabalhar, vão poder gerar negócios, vão poder interagir, vão poder ficar lá. Hoje em dia, o mais importante é a audiência. Gente, muito obrigado por vocês estarem aqui. A gente está ao vivo com vocês no Papo MM de Marketing, tá, gente? Falando sobre creators. Olha como é importante, né, você aí. Né, vamos mudar agora um pouco o papo, vamos falar um pouco agora sobre o No LinkedIn Pod. Você ouviu falar sobre esse programa? No LinkedIn Podcast, com novidades, hein, gente? Fiquem ligados, LinkedIn autorizou o No LinkedIn Podcast a fazer programas ao vivo no LinkedIn. Estaremos ao vivo falando sobre como você pode destravar o seu LinkedIn, se Deus quiser, com especialistas para ajudar você a destravar também. Eu vou falar mais ou menos o que eu passo por lá, vou trazer as minhas ideias, minhas experiências, né? Mas vou tentar trazer também especialistas aí para a gente se aprofundar um pouco mais no assunto e destravar o seu LinkedIn. Estou falando um pouco sobre destravar, né, a sua carreira profissional. Vamos falar das oportunidades, né? E vai ter aqui também mais pra frente, tá, gente? Aqui no metaverso, sobre como utilizar, vai ser o próximo capítulo aí da nossa brincadeira, da nossa conversa aqui no nosso programa. Vai ser a parte 2 na semana que vem, tá, gente? Fiquem ligados aí, tá? Mas ainda não acabou, vocês ainda ficam comigo mais um pouco, tá? Vamos falar aqui sobre mais 2 temas, tá? O futuro será dos programadores, tá, gente? 10 mil vagas, 10 mil vagas na Inglaterra e não foram preenchidas, tá? Mark Zuckerberg abriu na Inglaterra um prédio, 10 mil posições e nem todas foram preenchidas, tá? Right people inside the boat. Vocês já falaram sobre esse, já ouviram falar sobre este conceito? Pessoas certas dentro do ônibus ou pessoas certas dentro do
barco. Vocês já ouviram falar sobre essa expressão? Jim Collins fala em empresas feitas para vencer. Muito obrigado, Dan Bregman. Como você está? All right? Are you all right? Hã? Dan Bregman foi meu chefe, a CEO da Damon Worldwide, quando a gente cuidava da conta do Carrefour Brasil. Claudinier, Fernando. E aí, gente? Adriana, saudade de vocês. Ricardinho, hã? Ricardinho, Tati. Bruneira, Bruno. Nossa, gente, tanta gente, pelo amor de Deus. Carol, e aí, Carol? Saudade, boa. Lágrimas aqui, Claudinier. Abraço pra vocês, galera. Saudade de vocês aí. Até me pedi. Ah, e que ele que me deu esse livro aí do Jim Collins, tá, gente? Empresas feitas. Pô, lembrei de tanta coisa agora, gente. Hã? Vamos depois fazer um flashback no LinkedIn Pod, falando sobre ambientes passados, antigos, como que era, como é que foi e o que é que deu até hoje. Hã? Vamos ver no que isso vai dar. Hã? Fica aí, próximo programa, fica a dica aí, já escrita aí. Produção, deixa anotada aí. Então, empresas feitas para vencer. Né, fala que você precisa ter primeiro as pessoas corretas dentro do barco. Então, cuidem dos seus perfis comportamentais, soft skills. Mas, vamos falar sobre capacitação profissional. O futuro será de quem fizer codificação, quem for bom em criação de códigos. Então, vamos lá, gente. Tá? Mark Zuckerberg está lançando uma promoção com links, tá? Promotional links, tá? Dando dinheiro para criadores. Então, o criador vai fazer lá seu conteúdo, colocou o link, a pessoa clicou no link, o criador, linkado esse link, vai receber dinheiro. Hã? Leads, CRM, a plataforma. Hã? Mark Zuckerberg vai ajudar os creators, tá? Então, quem for criar conteúdos lá dentro, o Mark Zuckerberg vai ajudar com a geração de leads, tá, gente? Então, eu falo isso para os clientes, tá? Não adianta fazer conteúdo e não ir atrás de quem está clicando, de quem está interagindo. Então, o Facebook vai disponibilizar os e-mails dessas pessoas para você poder fazer um e-mail marketing, para você poder estar em contato com os seus clientes e continuar fazer o crescimento aí, a manutenção do seu mercado. Depois a gente vai falar sobre o funil de vendas, tá, gente? A gente vai falar um pouco sobre isso aí também, tá? E CRM, claro, falar sobre plataformas digitais, hã? Tá no momento de vocês, e muito bom, gente. Várias oportunidades de mercado, tô vendo aí, gente. E precisa de programação, tá? E em número 3, o que ele vai dar? Ele tá criando um bônus, tá? Um programa de bônus aí, onde ele vai distribuir $1 bilhão para os creators, tá? Por subscriber. Então, se você conseguir seus inscritos ali, né? Quem conseguir mais inscritos vai conseguir $1 bilhão. E aí vamos falar de novo, gente, né? Sobre inclusão, né? Você é dono dos itens e não de plataformas. Você pode vender ele onde quiser, né? NFTs, cripto. Você já ouviu falar disso, gente? Então você vai criar o conteúdo, você vai criar a sua arte, né? E o Facebook vai dar uma plataforma para você ganhar dinheiro com isso. Olha que legal, gente! Tem vários artistas que eu tive contato e depois a gente vai trazer. Vamos fazer um programa de artistas digitais, hein, gente? Olha que legal! Vamos fazer isso? Combinado! Próximo programa Papo MM de Marketing. O próximo tá com vários temas aí, mas um deles vai ser sobre artistas digitais, tá? Facebook está criando aí a plataforma dele, vai poder também rentabilizar creators. Por que isso, gente? Porque creators traz ideias criativas para trazer o quê? Público! Audiência, é isso que importa, né? Isso que a gente quer, tá, gente? O Photoshop já começou também, tá? O Photoshop está disponibilizando uma ferramenta onde você consegue vender os seus trabalhos, tá? Que você transforma o seu trabalho, a sua arte em non-fungible tokens, NFTs, tá? DNVBs, e aí? Né? Muito difícil, hein, gente? Vocês estão antenados aí? Vai acompanhando os programas anteriores para vocês não ficarem perdidos nas atualizações, hein, gente? Muito legal isso aí. Então você vê que o futuro vai ser voltado realmente para quem souber codificar, para quem souber criar, tá, gente?
E eu vou trazer no próximo vídeo aqui umas dicas, hein? Fiquem ligados no próximo aqui. Vamos lá, vamos dividir. Vamos novamente, gente. Esse é o último vídeo, gente. Espero que vocês gostem. You're able to move across these different experiences on all kinds of different devices. Sometimes using virtual reality so you're fully immersed. Sometimes using augmented reality glasses so you can be present in the physical world as well. And sometimes on a computer or phone so you can quickly jump into the metaverse from existing platforms. There are going to be new ways of interacting with devices that are much more natural. Instead of typing or tapping, you're going to be able to gesture with your hands, say a few words, or even just make things happen by thinking about them. Your devices won't be the focal point of your attention anymore. Instead of getting in the way, they're going to give you a sense of presence in the new experiences that you're having and the people who you're with. And these are some of the basic concepts for the metaverse. And while this may sound like science fiction, we're starting to see a lot of these technologies coming together. In the next 5 or 10 years, a lot of this is going to be mainstream. And a lot of us will be creating and inhabiting worlds that are just as detailed and convincing as this one on a daily basis. So even though it's still a long way off, we're starting to work on some of these foundational concepts today. Horizon is the social platform that we're building for people to create and interact in the metaverse. Gente, incrível, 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 metaverso incrível, gente, olha quantas oportunidades vai gerar para as pessoas, né? O que que o Mark Zuckerberg, gente, ó, depois eu vou traduzir, tá? Vou colocar a legenda do que ele tá falando. Vocês acessam lá www.mmsagencia.com.br, Papo MMS Marketing, ou clica lá no Saiba Mais ali no Papo MMS, Papo MMS Marketing, tá? De marketing, você consegue ter acesso aí a esse conteúdo. Eu vou fazer, colocar lá a transcrição lá para vocês, tá, gente? Mas o que ele fala aqui é que no futuro você não vai precisar ficar digitando, você vai poder pensar, você vai poder falar, né? E você vai conseguir interagir com os ambientes, com cenários, com as informações, com as pessoas, né? Então, olha o quão inclusivo, né? Isso vai ser pra gente, né? Você vê aí que uma dúvida que eu tenho, né? Então, tem dois pontos aqui, né? Um ponto no papo anterior, que foi que eu falei com vocês aqui, né? Que você precisa saber sobre programação, né? E no outro aqui ele fala que você não vai precisar digitar, né? Que você vai precisar pensar, você vai precisar juntar as coisas, né? Tem uma coisa que uma terminologia que chama no-code, né? Que eles falam hoje, você vê o Wix versus aquela plataforma, esqueci agora, gente, Wix versus WordPress, né? Você vê que o WordPress é uma plataforma para fazer websites, né? Um pouco mais complexa, hoje já tem ferramentas lá também aí de no-code também, que é o pega, né, como é que chama? Esqueci o termo em inglês, tá, gente? Mas é pegar, arrastar e jogar, né? Pegar e jogar lá, tá? O Wix, ele já tinha esse sistema já, né? Que você intuitivamente você consegue montar um website sem ter que necessariamente lá fazer a programação, tá? Mas alguém criou essa plataforma através de programação, né? Então você vê aí, será que futuramente teremos ambientes autoprogramáveis, né? E aí, engenheiros, e aí, galera da programação, e aí, programadores, e aí, creators, né? Falei sobre engenheiros aqui, mas olha que legal, gente. Estamos na era do conhecimento, né? Todo mundo aqui tem acesso, tá? À informação, tá? Eu vou trazer algumas plataformas para vocês. Salesforce, vocês conhecem Salesforce, a primeira plataforma de CRM do mundo, tá, gente? Ela tem a Trailhead, então você entra na Trailhead lá e você consegue lá acessar diversos conteúdos, tá? Muito inglês, tá? Talvez não seja tão inclusivo assim, mas tem muito conteúdo em português também, tá? No Trailhead você consegue lá acessar o ambiente de programação, tá? Você consegue saber sobre o que eu tô falando, você consegue ter acesso ao mercado digital, ao mercado de programação que tá tão em alta, né? Então você consegue ir lá, eles têm um programa de certificados, você consegue tirar esses certificados, colocar esses certificados no seu currículo, tá? Então é muito legal, a gente acessa lá Salesforce. Eu vou colocar esses links tudo na página, tá, gente? Por isso que eu falo para vocês, www.mmsagencia.com.br, tá? Ou pelo QR Code, tá, gente?
e vocês vão conseguir ter acesso a esse link do Salesforce, do Trailhead, para vocês começarem a jornada. Anne, falou muito de jornada, isso é muito legal, tá, gente? A Microsoft tem o Azure, que é muito legal também, eles têm um free trial lá, que você consegue aprender também a fazer os seus aplicativos, né? Então o Azure promete lá que você consegue lá começar a usar a plataforma e já lançar os seus aplicativos para os seus clientes. Hã? Olha que legal, já começar a rentabilizar. Hein, gente, eu lembro quando eu comecei a usar o pacote da Adobe, muito legal também, você instala o pacote e já começa a lançar os projetos, já começa a receber dos clientes para você poder pagar a plataforma depois que ela começa a ser paga. Olha que legal, começa a ser cobrado, olha que legal, gente. Tá? Então o Azure também promete isso também, tá? Uma que eu achei super legal, que eu estou fazendo, tá, gente? Que é Grasshopper, tá? Do Google, tá? HTML, acho que HTML, gente, é programação, tá, gente? HTML, se eu não me engano, então depois eu... Mas vou passar isso para vocês também, um aplicativo, gente. Você abaixa igual o Duolingo, tá? Você vai lá estudando. E um PDF que eu baixei, gente, que é Learning SQL, tá? SQL, vou deixar lá para vocês, tá? Um free ebook para você aprender SQL, tá? Que é um pouco a linguagem de programação, como é que ela funciona, tá, gente? Então, assim, todos os materiais gratuitos, tá, gente? Vocês vão adorar. Esse daqui foi o conteúdo para vocês aí, tá, gente? A gente vai fazer agora o nosso encerramento. Muito obrigado pela participação de todos vocês, gente. Eu fico muito contente, tá? Todas as mensagens que vocês me mandam, as dicas, pra eu parar de falar tal termo, tá, gente? Continuem me ajudando, tá? Isso é isso que a gente precisa, tá? Participem. Muito obrigado para quem está acessando a página depois. Gente, vocês não têm noção, tá? Eu fico lá, vendo o Google Analytics todos os dias, todas as horas, e a cada clique, a cada visualização é muito legal. Eu fico tão feliz, gente. E o legal é que nossos vídeos são longos, então você vê lá crescimentos aí mais de uma hora, 40 minutos, né? Tem os conteúdos depois que vocês podem ver, né? O de hoje tá comprido, hein, gente? Achei que ia ser menor e tem muito mais, hein? Tem muito mais, tá, gente? Eu fiz até o... Pra você ter uma ideia, o número 10, a gente tá no número 5, tá, gente? O número 10 é a metade da apresentação dele. Pelo amor de Deus, Elson! Eu vou fazer assim, gente. Talvez eu faça os próximos e deixe lá na página, tá? E vamos a próximos temas, porque tem muita coisa. O mercado digital está aquecido, gente. NFTs, cabos voadores e mercado de baterias eletrônicas. Você está por dentro? Sim? Não? Você ouviu sobre NFTs, gente? Você pode ficar rico com isso. Você já pensou nisso? Hã? Vou pensar, hein? Vou fazer umas artes também. Não sei, gostei disso. Gente, muito obrigado. Boa noite. Oh,